Oi meninas, eu tô aqui na loja de bonecas e que o Renan viu e ele me trouxe pra ver porque eu sou louca por essas bonecas. E eu fiquei apaixonada nessa daqui. Vou pegar. Olha que linda. Tem um pompom, ela vem com um arranjinho de cabelo, um aplique de cabelo. Muito bonitinha. E tem vários tipos, ó. E aí eu queria... Esses são os meninos. Eu não quero os meninos. Mas olha. Ah, essa também é linda. Essa aqui. Gostei dessa. Essa aqui. Olha o cabelo dessa. Agora eu vou do outro lado. Aqui. Essa aqui é outra boneca, né? Gente, eu gostei dessa daqui, cadê? Essa aqui. Muito bonitinho. Ai, que linda. Aqui tem os meninos. E aqui tem mais ainda. É que não pode filmar, eu tenho que ser discreta. Gostei dessa aqui. Não dá pra ver.